Olha, galerinha, uma iguana aqui, ó. Vocês conhecem isso aqui, ó? Ó, ele vai deixar eu chegar perto, viu? Ele tá disfarçando aqui, pensando que eu não tô vendo ele, eu não tô vendo ele, né, ó? Ele veio aqui, ó. E onde é que ele tá, ó? Ele vai correr, vai ser o momento que ele vai perceber que eu estou próximo dele, ó. Ó, tá vendo, ó? Ó, mas ele continua paradinho aqui, ó. E se a gente se aproximar dele, se sentir se ameaçado, ele dando esse rabo aqui, ó, nele. É a cauda dele, ele dá lapada, tá? Mas realmente aqui, ó. Veja a tensão dele aqui, ó. Tá vendo? Não se move de forma alguma aqui, ó. Isso aqui é uma defesa dele para que os predadores pensem que seja um disfarce, né? Seja um disfarce dele. Realmente é um disfarce dele. Olha. Olha que ele não se move de forma alguma, ó. Tá vendo? Vou me afastar daqui. Vou puxar de lado aqui, ó, para ver se ele vai se mover. Ele acredita que sim, ó. Tem um pezinho de coisa aqui. Eu acredito que ele quer comer alguma dessas frutinhas aqui de siriguela aqui, ó, né? Olha, coisa mais linda aqui, ó. Não vou matar ele não, galera. Eu não gosto de matar esses animais não, ó. Ó. Bem de pertinho. Ó, tá vendo a carreira? Olha lá. Opa. Olha, epa, foi pra longe agora.